Miri, sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal Lunática. E hoje a gente vai fazer a review do terceiro episódio da terceira temporada de RuPaul's Drag Race UK. E hoje eu trago aqui uma convidada muito especial para este vídeo, que é ela, a maior peruqueira da história das peruqueiras do Brasil, Kitty Kawakubo! Hi! Hello, Kitty! E tudo bem, Lu? Que prazer estar no seu canal. Tô ansiosa pra gente poder conversar sobre essa temporada de Drag Race. Porque eu sinto que eu tô com muita coisa entalada aqui, sabe? Tá aqui, ó. Tá aqui na garganta. É sobre isso. É sobre isso. E tá tudo bem? Acho que sim. Eu espero que sim. Acho que não tá nada bem. Acho que não tá nada bem. Enfim, a gente vai ter que fazer ficar. Sorria e a série. Esse é o lema de hoje, esse é o lema de hoje. Enfim, pessoal, antes da gente começar aqui a falar sobre este episódio, aqueles recadinhos de sempre, né? Você que está chegando aqui agora, seja muito bem-vindo, espero que goste do conteúdo. Se gostar e resolver ficar, por favor, se inscreva, ative as notificações, deixe o like aqui embaixo. Também vá visitar o canal da Kit, que vai estar aqui na descrição. E também se inscreve lá, ativa a notificação, dá like nos vídeos, essas coisas todas que vocês já sabem. Mas Kit, se apresenta pro pessoal aqui do Lunática. Eu acho difícil alguém não te conhecer, mas se apresente. Oi, eu sou Kit Kawakubo, drag queen peruqueira. Tenho meu ateliê de perucaria, o @ perucas a vapor, lá no Instagram. E eu também tenho um canal aqui no YouTube que eu falo, tipo assim, tudo que drag queen gosta, assim, tipo, desde maquiagem até performance, até história drag, até boneca. Meu Deus, é uma loucura aquele canal, mas é o meu Kawaclube do coração, então eu espero todo mundo lá. Então, agora a gente começa essa palhaçada deste episódio. Eu já começo perguntando o que, que você achou, desse episódio, como aconteceu. Ai, meu Deus. Você sabe, eu sou figurinista também, né, amiga? Eu sou formada figurinista. Eu já posso começar dizendo que ver os resultados desse episódio me deixaram um pouquinho aflita. Um pouquinho aflita. Não sei se foi o desfecho que eu imaginava, esperava, nem o desfecho que eu acho justo, né? Então foi um episódio que, por mais que tenha sido um episódio legal, porque eu tô gostando bastante desse elenco, o resultado, pra mim, tá um pouco difícil. Pra você, amiga? Eu até gostei do episódio enquanto episódio. Teve alguns momentos ali que eu fiquei meio, isso, não sei, ah. Mas, no geral, eu acho que eu gostei. Mas agora eu quero saber a opinião de alguém que é especializada. Por isso que eu te chamei aqui. Expertise eu não tenho, só tenho o quê? A coisa do fandom. Eu amo, mas é a cota, né, amiga? É a cota do fandom de Drag Race, que tem que ter no review. Eu acho que isso que torna o review aquela coisa cremosinha, né? Sim, eu tô aqui pra fazer, representar o fandom de Drag Race, mas ao mesmo tempo malhar o fandom de Drag Race. Porque eu entro em grupo, eu só passo raiva. Porque começa sempre as mesmas discussões idiotas e eu fico lá assim. Então, é uns assuntos. Tem uns assuntos que, infelizmente, o fandom, ele não avança, né? Às vezes o fandom. Às vezes falta também, assim, olhar para as drags locais. Quando a gente fala das drags locais, falta um pouco conhecer das drags locais, falta um pouco entender da realidade das drags. Enfim, tem coisas assim que eu acho que a gente vai falar mais durante esse review, né, amiga? Já começa agora falando o quê? Quando a gente chega depois da eliminação da Electra, tá lá a Vanity falando, ah, eu fiz o que eu tinha que fazer, o Paul pediu pra fazer a performance, eu entreguei a performance pra vocês. Agora vocês, que estão aí, cuidado pra não cair no bórum comigo, porque eu vou limpar o chão com você. Mas posso falar uma coisa? Você não acha engraçada quando uma queen fala assim, cuidado pra não cair no bottom comigo? Que eu sempre fico tipo, amiga, você já está contando que você vai pro bottom? Você tinha que falar, eu nunca mais volto. Seguir sua vida, mas... Porque eu fico assim, eu sempre que elas falam isso, eu fico, menina... Você tá se ouvindo? Eu até pergunto, você tá se ouvindo? Você por acaso tá ouvindo o que você tá falando? É babado, é babado. É uma coisa a ser estudada, isso daí. Mas sempre tem. Toda temporada tem uma dessa. Mas agora a gente vai pra outro assunto que foi, bem dizer, o assunto do episódio passado, que é a questão da lesão da Victoria. Ela, infelizmente, machucou o seu joelho durante o lip sync do primeiro episódio. Passou o episódio passado todo, assim. Eu tô aqui com dor,
Meu joelho tá esfarelando, mas eu não vou sair daqui, não saio daqui, ninguém me tira. E foi até a canção que eu cantei semana passada aqui com a Morgana do Insomnia Vlogs, que era lésbica, futurista, sapatona convicta, eu não vou deixar o meu joelho me abalar. Abalou. Eu acho que a gente, como drag, a gente tá muito acostumada a pensar, tipo, não, o show tem que continuar. Rasgou o vestido, a peruca soltou aqui, vamos dar um jeito, vamos fazer acontecer. Mas tem coisas, o corpo humano, ele tem limites. Tem coisa que não adianta, você pode querer muito, mas não adianta, você tem alguns limites. E a Vitória, infelizmente, ela chegou ao limite dela, né? Te confesso, posso falar que eu fico meio chate, que tipo assim, ela é a primeira drag AFAB a entrar no Drag Race. E aí eu já tava pensando, tipo, putz, próxima temporada já vai ter mais, entendeu? E aí eu queria muito que colocassem mais uma e não fosse tipo, tá, a Vitória vai ser a drag AFAB pela segunda vez, sabe? Eu quero que ou tenha mais de uma, ou... É, eu acho que é isso que eu quero, que tenha mais de uma, então, sabe? Sim, porque não adianta também o pessoal vir agora falando, mas a Vitória abriu as portas. Pra que ela ia abrir a porta se é só pra ela passar também, né? Tem que chamar mais gente, gente. Abre a porta que é pra chamar o povo todo, então. E aí tá, né? Continuou lá, a Victoria falou que o joelho dela, realmente ela ia ver e torcer pra estar tudo certo, pra ser só tipo, ai, foi só uma dorzinha, toma esse remédio aqui que você vai ficar boa. Ela tava ainda esperançosa nesses momentos finais na competição. Novo dia na workroom, as queens entram, todo mundo tá lá conversando. Daqui a pouco chega a RuPaul e fala, gente, então, infelizmente, deu ruim pra Vitória. Vai ter que sair, vai ter que se cuidar lá. E eu acho que não é a última vez que nós vemos ela. Só que aí eu fico na dúvida, Kit. Eu fico na dúvida porque não falou igual falou, por exemplo, pra Eureka ou pra Verônica quando elas precisaram sair, né, por motivos médicos. Tipo, ai, você tem um convite pra próxima temporada. Ou, ai, ela vai estar aqui, estou convidando ela abertamente, pipipipopopó. Então eu fico pensando, será que, um, esse convite veio? Dois, há possibilidade dela voltar ainda nessa temporada? Então, eu não sei se você acompanha as redes sociais da Vitória, mas ela já falou que ela ainda não foi convidada pra uma temporada. Ela disse, deu essa declaração. Mas é aquela coisa, né, amor? Drag Race, a Vitória pode muito bem estar dando um trucão na gente. Ela pode já ter sido convidada assim, mas você acha que ela ia poder falar assim abertamente? Tem contrato, tem várias coisas. E aí, o que que acontece com a menina Vitória? Eu torço muito pra ela voltar, né? Como a Kit acabou de falar, acho difícil ela não voltar. Pode ser que ela esteja escondendo o jogo ali. Ai, não, não fui convidada, não. Pô, assina já aí que eu vou viajar no dia tá pra entrar. Não, não fui chamada, não. Tô esperando ainda. Aí a gente vai agora para o mini challenge, que foi o quê? Ai, vamos lá, fazer de novo aquela brincadeira. Vamos botar as drags pra se vestir de homem hétero e fazer piadinha, tipo, ai, por que será que eu não consigo uma namorada? Ai. Sim, eu acho que é tipo assim, o mini challenge em geral, eu vou dizer que eu tava assistindo o episódio, eu fiquei pensando assim, putz, como que eu ia ter que disfarçar a minha cara de, meu Deus, por que que eu tô tendo que me sujeitar a esse papel? Eu fiquei pensando nisso, sabe? Eu fiquei tipo, como que eu ia ter que disfarçar isso? Como que eu ia ter que fingir que eu tô gostando? Porque realmente é um momento que, tipo, todo mini challenge, ao mesmo tempo que é divertido, gente, vamos pensar que é divertido, mas se você já participou de alguma gravação de audiovisual, o mini challenge que a gente veio dura 10 minutos, pra ela deve ter durado uma hora e meia, duas horas. Então assim, tem uma hora que você já tá assim, sem paciência. Então eu sempre fico pensando meio isso, assim, sabe? Então não sei, eu nunca dou muita risada. Também é um humor diferente do nosso, né? Vamos ser sinceros. É um humor muito, muito diferente do nosso. Tanto o Drag Race UK quanto o US, enfim. É muito piadinha interna, que às vezes a gente não consegue pegar, e se também se perde assim na tradução. Exato. Exato. Únicas pessoas que eu ri foi com a tua xará, com a Kit. Eu ri com a Kit porque ela tava tipo, daqui a pouco, oi! Mas teve outra pessoa que me deixou desconfortável, que foi a Charity. Porque ela veio com esse personagem meio, ai, eu sou do interior,
olha como é que eu sou caipira e eu gosto de porcos e pipipi, popopó. Eu fiquei, gente. Teve um momento zoofilia, né? Ali no, na brincadeira dela. Eu acho que era muito mais tipo assim, vamos zoar essa galera que faz, que age de certa forma. Então acho que por isso eu comprei assim, mas eu honestamente não achei tão engraçado. Acho que ninguém também achou ali quando a Charity fez aquilo. Mas eu também vejo assim, de onde ela vem, porque ela vem de um lugar mais... eu trabalho aqui em São Paulo muito na cena mais underground, assim. Festa eletrônica e festas mais alternativas, e eu vejo muito a Charity num desses lugares, sabe? Tipo, às vezes tem umas refs que quando a gente leva pra uma festa, de repente, que é um pouquinho mais pop, as suas amigas te olham de um jeito meio amiga. Então eu vejo, assim, um pouco esse humor meio twisted, sabe? Então, esse mini challenge serviu pra quê? Pra dar pra Scarlett uma vantagem, né? Que a Scarlett ganhou o mini challenge, ela ganhou uma vantagem também no Maxi Challenge, que ia ser tipo um mini ball, porque elas iam ter que servir dois looks. Um que elas já trouxeram de casa, com esse tema Happy Camper. E o outro elas iam ter que fazer ali na hora com os materiais lá. Barraca, lona, cobertor, saco de dormir, pipa, um monte de troço lá. E a nossa querida Scarlett Harlett ganhou a vantagem de 15 segundos na frente de todo mundo pra pegar tudo que ela podia. Comprar material é sempre um momento de bastante indecisão, sabe? Porque você fica ali pensando o que vai funcionar. Acho que nenhuma drag pensa só assim, nossa, o que é mais bonito? Quando a gente tá escolhendo material, você sempre pensa, é bonito? Eu vou conseguir costurar isso no tempo correto que eu tenho? Se fosse numa loja real, eu tenho orçamento pra isso? Então tem essas coisas. Do Drag Race, elas não têm a coisa do orçamento, mas você tem que pensar, é bonito, eu consigo costurar também? E ao mesmo tempo, como é muito rápido, a gente sabe que elas acabam esbarrando nesse problema, né? De não conseguir costurar o material. É uma coisa que acontece toda temporada. Que às vezes ela se depara com um material que não é nem tipo assim, a Queen não tem talento, a Queen não sabe costurar. Às vezes é difícil mesmo. Às vezes se ela tivesse tipo um mês pra fazer a roupa, ela ia ter dificuldade ainda. Então isso é uma dificuldade grande, eu acho. Mas sempre que tem esses episódios que elas têm que pegar algum material pra poder fazer roupa, eu só lembro de uma coisa, que é um evento muito famoso aqui no Rio de Janeiro, que é o Aniversário Guanabara. Eu acho que assim que liberarem de novo o Aniversário Guanabara, vai ser 10 mil vezes pior. Vai ser 10 mil vezes pior. Eu acho que esse ano vai rolar uma Black Friday aí com todo mundo com a máscara no queixo. Acho que vai rolar. Você tá sendo otimista de achar que vai ser no queixo a máscara. Que ela vai estar lá, que ela vai estar presente. Eu fui querida. E então, né, depois que elas pegam os materiais, depois que tem essa luta aí pra pegar as coisas, o pessoal começa a falar o que é que vai fazer, o que é que não vai fazer, o que é que eu vou pensar aqui. E depois que muita gente começa a pensar, né, a falar o que tu vai fazer, chega a RuPaul com a sua colega, a vencedora do All Stars 4 Monet Exchange. Não dá pra defender. Eu já falei isso todas as vezes que a Raven apareceu. Não dá pra defender. Ainda chego no Twitter e vem gente falar: ai, mas é porque ela gosta de se bronzear. Isso já passou do bronzeamento há anos, gente. O que vocês vão fazer? Aí vem uma queen e fala: ó, eu vou fazer o vestido com uma blusa amarrada aqui, uma bota, usando apenas o tecido desta barraca. Miga, e sabe qual é o mais engraçado? Que o cabelo solto de prancha realmente foi uma preferência entre elas. Sim! Elas realmente apostaram no cabelo solto de prancha. E a gente vai conversar sobre isso já já, mas eu não tô feliz não, viu? Depois vinha uma ou outra e perguntava: Raven, como é que eu faço um contorno? O que é que eu posso mudar na minha maquiagem? Sorria! Eu amei esse. Amiga, eu estou suando muito. O que eu faço? Sorria. Eu não entendi nada daquela dica. Eu acho que é uma daquelas coisas, gente, que podia ter sido um e-mail, sabe? Não precisa. Não precisava ela estar lá, fazendo a gente passar mais raiva ainda, perdendo tempo de vida, sabe? E tipo, quando não era a dica do sorriso, era alguma coisa que eu, se eu entrar em qualquer tutorial de qualquer drag queen no YouTube, eu encontro essa dica, que é tipo: ah, gente, passa mais contorno aqui pra poder afinar. Ou, ah, igual temporada passada teve alguém que falou da barba,
Aí ela veio, ah, passa um corretivo laranja. Você tá com barba? Já tentou cobrir? Eu gosto assim. São umas dicas bem práticas mesmo, né? Que é exatamente isso. Você entrou no Drag Race. Você faz sua maquiagem 2 anos do mesmo jeito. Você vai decidir testar a técnica agora? Tá ruim. Põe uma máscara, põe um glitter, não sei. Faz alguma coisa, mas não... Agora não é hora de testar a técnica nova, entendeu? Porque a hora que você testa a técnica nova no Drag Race é pedir pra sofrer, assim. Se for pra pedir dica da Raven, vai no YouTube que tu acha. É a mesma coisa. Eu posso pegar o celular, tipo, Kit, como é que eu faço maquiagem de drag? Depois dessa passagem, né, da Raven, que aparentemente andou dando, passando ali o rodo nas coisas da RuPaul, né, da maquiagem dela, a gente tem de novo as queens lá trabalhando lindamente, fazendo os seus lookinhos. E aí, o que que acontece? A Crystal, a pobre da Crystal, a pirralha da temporada, tá rodando, todo mundo pedindo ajuda. Você pode me ajudar? Ei, você pode me ajudar? Você pode me ajudar? Ela tá rodando a sala toda atrás de alguém que ajude. Por outro lado, quem tava dando a mão pra todo mundo era a Verônica Green, que tava indo lá, o pessoal vinha. Verônica, como é que eu faço pra costurar essa aqui? Ela, ó, é assim, ó. Ela quase fazia a roupa da pessoa pra pessoa, enquanto a roupa dela tava lá, só no plano das ideias. Não tinha ainda, bem dizer, nada pronto. E a gente já viu esse filme antes. Eu, pelo menos, já vi esse filme antes lá na 10ª temporada, com a Asia. Já vou dar a dica aqui. Você quer ajudar as pessoas? Ótimo. Isso mostra que você é uma pessoa que se importa. Mas não deixa de fazer o seu, sabe? Porque quando você deixa de fazer o seu, você acaba se prejudicando, aí depois vai botar a culpa nos outros, sendo que os outros não têm culpa de não saber. Você que não soube ali... Gerenciar o tempo. Gerenciar. Você não soube gerenciar seu tempo. É isso, gente. Eu fui alfabetizada em inglês, tô me sentindo a Sasha hoje. Mas, Miguel, eu acho que você falou uma coisa muito importante, assim, tipo... Nem a culpa, nem a responsabilidade são da Crystal, que tava pedindo ajuda. Porque ela tava pedindo ajuda, e ela pode pedir ajuda. A responsabilidade e a culpa são da... É da Verônica, né? Que, naquele momento, não soube gerenciar o tempo dela melhor. E eu também acho... Que faltou, além do gerenciamento, um foco, né? Gerenciamento é muito sobre foco, mas acho que tinha essa coisa do foco que faltou. Porque ela fala que ela tinha um projeto muito grande pra fazer. Se você tem um projeto gigante e você tá confiante que você vai conseguir entregar aquele projeto gigante, então você tem que ter uma mentalidade de que o seu projeto vai ser... Precisa de uma atenção gigante. A RuPaul, ela fala, né, em alguns momentos, que quando você... Seu avião tá caindo, você tem que colocar a máscara de oxigênio em você primeiro e depois na sua amiga. Mas você coloca na amiga também. Você não larga a máscara lá, entendeu? Você coloca na amiga também. E aí, depois que a gente tem esse momento, né, que tá todo mundo ou pedindo ajuda ou dando ajuda, a gente vê uma conversa entre a Kitty e a Charity Case, na qual a Kitty começa... aquelas conversas que sempre começam com o dedinho da produção. Tipo, vai lá, pergunta pra ela como é que ela começou a se montar, vai, chispa, vai, tem storyline pro episódio. Aí, nessa conversa, a Charity revela que ela era uma pessoa que gostava muito de ir em festivais, sempre tá indo em muitas festas. E em uma dessas noites, ela acabou sendo... Ela disse com essas palavras que alguém se aproveitou dela e aí ela contraiu HIV. E como toda essa situação acabou culminando para que hoje ela se montasse, hoje ela vê a sua arte meio que como uma forma de terapia, uma forma de se mostrar também para o mundo, mas em alguns outros aspectos a Charity ainda tem algumas inseguranças. Primeiro, assim, eu tenho que falar que eu sou muito fã da Charity Case. Eu acompanho a Charity desde que ela tinha menos de, sei lá, menos de 50 mil seguidores, desde menos de 30 mil. Ela sempre fez muita arte e criações com lixo,
com materiais que estavam jogados, e eu lembro que ela tinha um projeto no começo que ela escrevia, o que ela usava, eram sempre coisas... Ela faz a maioria das coisas dela, né, gente? E ela usava muitas coisas assim, eu admiro isso demais. Eu não sabia dessa história do HIV que ela contou, e pra mim eu só consegui admirá-la ainda mais por falar sobre esse assunto abertamente, por ter essa coragem de falar, porque, como ela disse, tem um estigma muito grande. Então, tipo, eu fico muito feliz que ela tá usando essa plataforma, tá tendo essa coragem. Eu acho que ninguém é obrigado a falar sobre isso, ninguém é obrigado a falar sobre o seu status publicamente, ninguém é obrigado, a gente tem que entender isso. Mas eu fico muito feliz que ela usou a plataforma dela, que ela foi tão corajosa e pôde contar pra gente, né? Contar pra quem gosta de Drag Race, contar pra esse público que, de repente, a gente sabe que Drag Race hoje em dia não tem só um público LGBT, a gente tem muito público também de pessoas hétero, cis, e essas pessoas muitas vezes estão super desconectadas desses assuntos de IST, etc. Sei lá, foi um momento que eu gostei muito, assim, no episódio, sabe? E eu gostei muito também de ver essa amizade da Kitty e da Charity, porque elas são pessoas completamente diferentes, né? Fazem um estilo de drag completamente diferente, vêm de cenários muito diferentes, e elas, obviamente, estão cultivando uma amizade, já dá pra ver desde os primeiros episódios, né? A gente tá no terceiro, no segundo, no primeiro, já vi algumas coisas, que na vida real também é assim. A gente não se conecta só, tipo, ah, eu gosto de fazer look, aí eu só vou ser amiga de quem faz look. Não, tipo, na vida real a gente se conecta com quem a gente se conecta no backstage, etc. Então eu adorei ver, eu tô adorando. Foi um assunto muito sério que, como a Kitty acabou de falar, foi muito importante, foi muito bom e muito importante a Charity trazer pro episódio, mas foi também muito fofo ali a ver essa amizade delas crescendo durante o programa. É uma das coisas que eu mais gosto de assistir também. A Veronica Green desesperada, né, porque ela acabou não sabendo dividir bem a atenção entre fazer o trabalho dela e tentar ajudar quem tivesse necessitado, e agora ela tá lá, todo mundo se maquiando, quase pronto pra entrar, e ela ainda costurando o lookinho dela. E enquanto isso, a Kitty tá lá do outro lado da workroom com a Scarlett, as duas lá fazendo fofoca e falando mal do look dos outros. Olha, a fulana tá parecendo uma bactéria. Olha, fulana tá parecendo não sei o quê. Eu fiquei assim, haha, eu fiquei rindo. Eu gosto bastante da Kitty. Da Scarlett, vamos falar já já? Vamos falar já já? Não quero pesar o clima do vídeo, não quero pesar o clima do vídeo aqui. E agora a gente vai pra onde? Pra rundown da runway, vamos ter dois looks por queen. A gente vai falar por queen, não por categoria. Já deixando aqui avisado, porque... Tudo bem, eu já faço o review desde 2018? Faço o review desde 2018. Mas ainda é bom deixar avisado pra quem está chegando agora. Então... Vamos começar falando da Charity Case, o primeiro look dela, que é o look de Happy Camper. O que você achou, Kitty? Eu gostei, eu achei que é exatamente o que a Charity Case faz. Ela faz muito essas coisas com animais, etc. Meio sangrentas, meio tudo meio cara de estúdio, destruído. Eu gostei, foi... Não sei se me marcou, assim, sabe? Tipo, acho que até demorei um pouquinho, assim, pra lembrar. Mas tava bem feito. Eu posso dizer que tava bem feito. Eu gostei. E você? Eu também gostei muito desse. Inclusive, eu fiquei aqui pensando, meu Deus, ela deveria estar no top. Ela deveria estar no top. Eu tô até agora sem entender como é que essa menina ficou safe. Mas... Pode ser que eu mude de ideia daqui pra frente, mas sobre o look em si, eu achei ele incrível, porque geralmente eu vejo algumas queens que fazem algo nesse estilo, quando vão pra Drag Race, acaba tendo que se higienizar muito, porque sempre fica a Michelle principalmente falando, olha, por que você não faz uma coisa mais glamourosa? Aí vem a RuPaul, usa uma roupa bonita com pedrarias e paetês. E aí a pessoa acaba fazendo isso pra mostrar que é versátil, deixando seu estilo de lado, digamos assim. E aí acaba sendo eliminada por fazer uma coisa que é completamente fora da casinha. Muito feliz de ver a Charity conseguindo mostrar toda a personalidade, todo o estilo dela, sem levar uma crítica ruim logo de cara. Então,
Obrigada, meu Deus, por me permitir ver esse momento lindo. Agora, falando do próximo look da Charity, que é o que ela fez lá, o que, que você achou, Kit? Eu gosto, eu acho que é uma coisa que eu, inclusive, talvez usaria. É um look que eu acho, como eu disse, pra mim tem essa coisa bem underground, bem mais subversiva, assim. Mas pro Drag Race, que é uma runway tão grande que você meio que precisa ocupar aquela tela da TV, eu acho que ele não tem o mesmo impacto que talvez tenha quando você tá olhando o look de frente ali no manequim, sabe? Porque às vezes tem isso, a gente tá olhando um look, ele parece muito grandioso e tal, mas quando vai pra um palco grande, não tem o mesmo efeito, sabe? Então, e a runway nada mais é que um grande palco, né? Então eu senti um pouco de falta disso, eu achei que não ficou grandioso nesse sentido, mas eu gosto. Faz sentido, falando? Acho que faz, eu pelo menos entendi. Só quem é inteligente entendeu e eu entendi. Eu achei desse look, eu achei ele muito inteligente, muito interessante também, porque ela pegou um material que lá na workroom a gente já via que era um material um pouco mais duro, né? Não sei como deve ter sido pra trabalhar, mas como a Charity já é acostumada a trabalhar coisas de materiais não convencionais pra fazer looks, pra fazer as coisas, então eu acho que ela tirou de letra. Acho que esse foi um look legal. Mas agora, com a sua fala, eu tô percebendo que realmente a Glee pode ter ficado um pouco, como é que diz, engolido pelo palco, talvez. Agora a gente vai falar de quem da Choriza May, com o primeiro look dela, que era... Eu achei parecendo meio que um pássaro. Ela disse que era pra ser alpinista, mas eu não vi alpinista, eu vi um pássaro ali. Eu vi esquimó. Eu achei que tangenciou um pouco o tema, eu vou ser sincera. Eu acho que isso tangenciou um pouco o tema. Porque assim, era pra ser uma coisa, ar livre. Mas eu olhei aquilo e fiquei, que é isso? Eu vou ser bastante criticada pelo Brasil todo, mas eu adorei esse look. A única coisa que eu tiraria do look é a mochila. Que alguém, até os jurados até comentam que a mochila, realmente a mochila dá uma pesada. Tem muita coisa. Tem muita coisa. Mas eu sinto que, assim, tem tanto detalhe também, sabe? Eu gosto quando eu vejo, tipo, uma Queen ser muito inventiva, assim. Tipo, ir pra um lugar que a gente não vê normalmente no Drag Race. Eu gostei. Então foi um look que eu gostei bastante, assim. Eu acho que no fundo a gente concorda. Porque realmente eu gostei do look. Eu só achei que, para o tema, eu fui até atrás de roupa de alpinista, de explorador, pra ver se eu achava algo parecido. E eu realmente não achei, então eu fiquei, linda roupa, lindo look. Mas pro tema talvez tenha passado raspando. E agora a gente vai falar do look que ela fez lá, né, com o cobertorzinho. O que, é que você achou, Kit? Eu gostei também, tipo, eu não, eu vou ser sincera, assim, já dando tipo um spoilerzinho. Eu não entendi a Choriza May no bottom, porque eu não achei que ela foi fraca. Eu achei o primeiro look legal, talvez tivesse too much, mas foi, achei interessante. O segundo, ele era mais simplificado, mas tinha sim uma história. Tinha um certo taste level, assim, um requinte, digamos, que eu já percebi que a Choriza tem, sabe? Um olhar diferentão. Eu gostei, é um look que eu gostei do cabelo, eu gostei de tudo, eu gostei dos acessórios. Não tinha nada fora do lugar. Achei que não, a roupa era de cobertor, não parecia um cobertor. Eu não, realmente não entendi as críticas e tudo mais. Eu, não era um look. Pra mim é um look safe, era uma participante safe, mas não era bottom. Definitivamente não. Sim, sim. E agora, ouvindo você falar, me faz pensar uma coisa. Acho que a Choriza deve ter ido pro bottom pelo mesmo motivo que a Scarlett estava no topo. Gostei muito desse look também. Eu achei que me passou muitas vibes, assim, me lembrou um pouco a Lizzie Hearts do Ever After High. Que eu adorava o Ever After High. Então me passou muito essa vibe. Eu gostei muito do look dela. Acho que não era pra bottom, era pra safe, no mínimo. A próxima é quem? A Elavadei. E a gente começa falando do look dela de Happy Camp. De drag bem diferente do que eu faço, apesar de gostar de looks de época, assim, normalmente eu sempre coloco um twistzinho mais moderno. E a ela, dá pra ver que ela tem essa coisa bem teatral de que quando ela vai fazer uma silhueta clássica, ela
sai assim, bem classicona mesmo, bem teatral mesmo. E a ela tem sido uma surpresa, assim, pra mim, que eu tô gostando de acompanhar. Ela, então, esse primeiro look dela eu achei bem legal, me remeteu sim à Jane do Tarzan. Hoje eu tô cheia de referências infantis aqui, né, Dia das Crianças, que o vídeo tá indo ao ar. Mas eu gostei muito, eu acho que a única coisa que eu não gostei muito foi o tecido, porque ficava aquele troço brilhante, eu fico, gente, parece fantasia. E a ela, o look que ela fez lá, o que que você achou, Kit? Gostei do look. Não gosto do styling, assim, tipo, eu gosto do look que ela fez. Amei, eu não sei se talvez um acessório a mais, porque sabe o que acontece? Nada tava feio, tipo, eu gosto do cabelo, achei o cabelo bonito, mas faltou alguma coisinha ali, subiu um pouquinho, talvez o cabelo em outra cor, se ela tivesse feito um cabelo colorido, talvez alguma cor parecida, se fosse um cabelo com um penteado um pouquinho mais maluco, se a make dela tivesse uma outra coisa, ou talvez ela usasse um óculos. Eu também tô torcendo muito, eu queria que a Raven tivesse falado isso pra ela aumentar a boca dela um pouquinho. Tá vendo, Raven? Você fica falando pras pessoas sorrirem, agora os problemas de maquiagem que ela... Não é bem um problema, na verdade, né? Mas as coisas que elas podem realmente aplicar ali, você não fala. O que eu achei da ela? Eu gostei muito desse look dela. Eu achei que ficou divertido. Mas, mais uma vez, vem a referência infantil, porque tem aqueles ursinhos de pelúcia que vem com roupinha de alguma profissão. E me lembrou muito aqueles ursinhos que não sei se é marinheiro ou se é pescador, que vem com a coisa xadrez e a capinha de chuva amarela. A próxima é quem? É a tua xará, Kitty Scott Kloss, vindo aí com seu primeiro look Happy Camper. O que você achou? Foi bem literal, né? Acho que de todas aí que fizeram o desafio, provavelmente ela foi uma das mais literais, assim. Mas me marcou também, sabe? É aquele look que eu fiquei aqui meio, como foi mesmo? Se eu pudesse dar uma note, é o cabelo que ela fez aquela coisa e ela deu uma bagunçada. Acho que podia estar mais bagunçado, acho que podia ter folha no meio, podia estar meio sujo, porque eu fiquei assistindo pensando assim, tá bagunçado de propósito? Ou aconteceu alguma coisa no caminho, sabe? Aí eu percebi que foi de propósito, mas acho que poderia ter rolado umas coisas. Seria muito engraçado se tivesse umas folhas, um esquilinho, sei lá, sabe? Tipo, resto de biscoito, alguma coisa assim. Eu acho que a Kitty, ela trouxe essa coisa meio... Eu vou vender o look, mas como a performance, não como a roupa que eu estou usando. Então ela fez lá, levou o mapinha dela, ficou, ai meu Deus, estou perdida. Será que estou na Lagoinha? Eu vou pedir crédito emprestado a Oi e vou postar no Twitter que estou perdida. Só que, realmente, alguns detalhes eu acho que ela poderia ter elevado, né, no caso, pra poder trazer a performance um pouco mais completinha. Mas eu gostei do look, eu achei bonitinho. Agora, o segundo look dela, que foi o que ela fez lá, com aquele saco de dormir rose gold, gente. Vou começar aí, eu achei legal. Porque eu acho que esse material deve ser difícil de trabalhar. A gente viu lá na 13ª temporada a Yutika fazendo aquela roupa com um saco de dormir. Acho que é um material difícil de trabalhar. Pra mim, todo material é difícil porque eu não sei costurar. Mas acredito que um saco de dormir seja um pouco mais complicado. E ficou um look bem legal, bem, como ela disse, Judith Jetson Hooker. Ela foi safe esse desafio, gente. Ela foi safe, tava bem feito, tava costurado. Vestiu direito, fechou o zíper, conseguiu fazer tudo isso, deu pra fazer. Mas, não assim, não imprimiu tanta coisa, acho que é legal, eu gostei do style e tal. Mas eu acho que assim, não tem nem como dizer, tipo, putz, acho que faltam acessórios, faltou aquilo. Porque eu realmente acho que é coisa do look, sabe? Passar agora pra quem? Pra pirralha, pra Crystal. Que veio primeiro vestida de escoteira no seu Happy Campers, com aquele verde maravilhoso que ela tava usando. Eu achei esse um look muito bonito. Foi a primeira vez que eu olhei pra ela e falei, nossa, você é linda. Provavelmente o meu favorito dessa categoria, sabe? Porque é muito bem feito, é tudo no lugar. É um classicão, que é o cabelo drag, assim, de pin-up e tal. Mas é muito bem feito. A Crystal, ela é muito detalhista, gente. Não adianta. Pode falar,
Mas ela faz o que um monte de gente já faz, mas fazer daquele jeito e conseguir fazer no Drag Race, e conseguir fazer correndo, porque elas fazem correndo, né? Eu gostei bastante, assim, desse look dela, achei muito bonito. O próximo look dela eu achei bem diferente. Assim, não é algo uau, inovador, nunca visto antes, mas ela trouxe uma coisa diferente ali pra runway, com aquelas pontas, né, que a Verônica foi dando algumas dicas pra ela, a River também, mesmo que por cima, mesmo tipo, ah, não vou te ajudar, mas faz isso aqui. Eu gostei desse segundo look dela, eu gostei também muito da maquiagem, porque ela veio com aquele glitter iluminador, não sei o que que era, que ela tava toda brilhando meio furtacor, meio azul, meio verde. Eu achei lindo. Eu gosto, eu acho bonito, acho também muito... Também é um look que eu acho que eu usaria, sabe? Porque ele tem uma coisa high fashion mesmo. Mas, eu achei engraçado ela falando: ninguém nunca fez isso no Drag Race antes. Pera aí, a Aquaria fez uma coisa muito parecida no Drag Race já. E quando a Aquaria fez, eu acho que um dos motivos que fez funcionar muito é que tinha uma história muito grande, assim. Eu acho que ter uma história ajuda muito. Então eu acho que poderia ter uma história, sabe? River Medway. River Medway, que vem aí com o seu look de Happy Campers. E eu quero saber a opinião de Kit em primeiro lugar. O que você achou? Não tape o seu rosto no Drag Race. Não é o momento. Não é o momento de tapar o seu rosto no Drag Race. Foi a primeira coisa que eu pensei. Não dava pra ver o rosto dela direito. O look tinha um tecido incrível. Eu achei o tecido incrível. Tinha um tecidinho de mapa, assim. Achei lindo. Não dava pra ver porque ela tava usando umas pecinhas pequenas no corpo dela, então você só via, tipo assim, o mapa se você prestasse muita atenção. Eu acho que, por exemplo, uma pessoa que não trabalha com roupa, que não presta atenção em roupa, talvez nem tenha olhado, assim. Eu prestei atenção porque eu olho bastante pra tecido e tal. Mas talvez alguém que tá assistindo mais desatento, ou até, imagina, a gente viu com zoom, imagina os jurados. Você não tá vendo, você não consegue ver ali aquele detalhezinho. Eu gostei, porque ela trouxe a historinha, né? Tipo, ai, eu tô perdida e tudo que me sobrou pra fazer uma roupa foi esse mapa. Mas eu gostei. Achei que ela tava bonita. Agora, o look dela de design, né, que ela fez ali, eu achei que ela tava certa no momento que ela falou. Eu acho que a ela vai se dar melhor do que eu. Porque eu achei que ficou faltando alguma coisa ali. Mas tava bonito também. Tava bonito, acho que nem tem muito o que falar, assim, tava bonito, mas tava básico. Pra básico, assim, quando eu digo básico, eu não tô falando, gente, que tem pouca coisa, ou que assim, mas falta uma grandiosidade, um elemento extra pra aquele look, sabe? E agora vamos falar de Scarlett Harlett. O que você achou do primeiro look dela, Kit? As proporções estavam muito engraçadas. Ela usa aquele paddingzão, né? Que é aquele padding que fica bem marcado no bumbum mesmo. Aí tinha uma coisa estranha, porque era aquele look que parecia um pouco... Me lembrou jogador de futebol americano, sabe? Aquele bundão, aí chegava na cabeça, era um cabelinho. Então, tipo, não sei, pra mim ficou muito... Não gostei. Me lembrou o look da Gottmik, quando a Gottmik usa aquele look que ela ganhou o ball, só que numa versão meio de fantasia. Ai, foi o que eu achei. Não consegui gostar. O que você achou, amigo? Conceito? Ok. Entendi. Você queria fazer uma coisa meio... Ai, vou fazer Jogos Vorazes, Katniss Everdeen. Conceito? Ok. Agora, a execução... Infelizmente, não foi hoje o seu dia, sabe? Eu queria que tivesse melhor acabado. Se tivesse um pouco melhor feito, melhor construído, talvez eu daria um chef's kiss. Mas hoje, vai ser tá lá, né? Ai, meu Deus, gente. Ela usou um vestido reto. Formular isso sem parecer muito ó, sabe? Mas acho que a coisa é assim. É um vestido que, pra mim, era um vestido. Legal que ela conseguiu construir aquilo com material e parecer uma roupa. Legal. Mas um desafio de criação, na minha concepção pelo menos, não é um desafio que é só quem conseguiu construir melhor uma roupa.
Pra mim, é sobre quem conseguiu construir uma roupa e vender a ideia, sabe? A gente não tá avaliando, tipo, só a modelagem. Ela poderia ter feito com cola quente, se tivesse bem feito, como já aconteceu, e ganhar. Mas eu acho que a coisa é um conceito muito básico. E eu, tipo, talvez, como eu disse, ela poderia ter vendido de outra maneira. Talvez se o cabelo fosse um cabelão engraçado. Gostei do look dela, mas é o que você disse. Não tinha muito uma história por trás, não tinha muito conceito por trás. Eu anotei aqui exatamente isso daqui. Não parecia ser feito ali na hora. Foi até uma coisa que depois gerou discussão lá no Untucked. Mas, se a gente entrar no mérito de ficou bonito, ficou feio, tá bonito. Agora a gente vai falar da Vanity. Vanity Milan, o primeiro look dela, kit, solta o verbo. Quando eu vi, eu falei, quê? Eu quase que não entendo como que ela se olhou naquele momento e não pensou, putz, não tá funcionando, porque não é só que não tá no tema, porque não tá no tema, né? Nada conversa entre si, era um macacão desses drag bem tradicionalzão, brilhante, com um casaco que tinha uma outra história. E o cabelo tinha uma outra história. E aí ela tinha duas mochilonas. Não, a mochilona eu fiquei... Minha filha, você... De onde veio isso? O que eu pensei, a primeira coisa que eu vi, eu olhei aquele casaco e pensei, nossa, ela fez isso com aqueles colchonetes, aquele saco de dormir, sei lá, pegou o tecido. Aí eu lembrei, esse não é o look que ela fez ali, esse é o look que ela trouxe de casa. E aí perdeu todo o sentido, até porque, tipo, não tava combinando pra mim a coisa de, ah, estou fazendo esse casaco aqui com esse tecido que, sei lá, camuflagem, porque aquilo ali parecia uma camuflagem azul. Mas era uma camuflagem. Você quer se camuflar no meio da floresta com um macacão roxo brilhante? É isso que ela quer fazer, Venice. E aí a gente passa pro look que ela fez na hora. O que você acha? Putz, esse look, ele é ruim. Ele é ruim. Sendo bem honesta, eu achei o primeiro look pior. O primeiro look dela eu achei pior do que esse que ela fez. Mas eu acho que é assim. Drag Race em 2021. Já tem muita coisa que aconteceu e que você já sabe que deu errado. E o corset com as coisas meio coladas, meio caindo, com a saia sem barra, é uma coisa que já aconteceu e já deu errado outras vezes. A ideia, mais uma vez, gente, o conceito, ok. Gostei do conceito. A execução que deixou um pouco a desejar, porque as coisas estavam coladas, mas volta e meia, você olhava, tinha alguma coisa ali soltando uma corda. Fiquei, ai, Bennett, eu gosto tanto de você e eu acho que os jurados tiveram uma boa crítica no momento que falaram que ela poderia ter usado, por exemplo, um batom um pouco mais chamativo, que eu acho que o rosto dela ficou um pouco apagado, com, tipo, todas aquelas cores brilhantes na roupa e o rosto dela lá, tipo... E agora a gente vai finalizar com a última, porém não menos importante, Veronica Green, no seu primeiro look, que ela tentou trazer um negócio meio festival, mas ninguém comprou o que ela estava vendendo. Você comprou, Kit, o que ela estava vendendo? Não comprei, eu nem vi na loja, sendo bem honesta. Porque o que acontece? Eu acho que é um look que, como ele tem esse humor e ele queria chegar em algum lugar, mas ela não elevou, ela não colocou os elementos, que até a Michelle fala depois, que ela poderia ter colocado, ficou no meio do caminho. E aí foi um look também que pra mim foi muito esquecível, assim, sabe? Tipo, eu só lembrei desse look quando eu tava aparecendo no... quando eles estão relembrando, assim, na hora das críticas, que eu já não lembrava mais. Eu acho que é um look que passou muito... muito batido mesmo. Não tem nem muito o que falar, assim, sabe? Mesma coisa. Eu fiquei, assim, olhando... Primeiro eu pensei a mesma coisa que eu pensei do primeiro look da Bennett, tipo, nossa, realmente, ela pegou ali o saco de dormir, o que que tá acontecendo? E quando a Michelle falou, ó, você podia ter botado um ticket, um ingresso, uma bituca de cigarro, um grilo, uns pedaços de folha, igual o que a gente até comentou que a Kitty poderia ter feito no look dela... Mas ela não fez. É sobre isso. A gente não comprou o que você estava vendendo. Inclusive, eu acho que eu não recomendaria a loja. Agora, o segundo look. O que você tem a dizer sobre o segundo look? O look da Verônica, meu, tava muito ruim. Tava muito ruim. Muito, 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 muito ruim.
Assim, era muita cor, você conseguia fazer. Eu gostei também que ela tinha uma história, eu fiquei bad por ela, sabe? Ela contando aquela história que era não sei o quê, da felicidade para sair de um momento ruim. É importante a sua mensagem. Mas, se você quer, se a gente tá falando de roupa, se a gente tá falando de figurino, e se a ideia é entregar um figurino antes da mensagem, foca nisso primeiro. Sabe? Foca primeiro em fazer uma roupa legal, foca primeiro em fazer um figurino bem feito, bem acabado. Depois você pensa na mensagem. A maquiagem dela tava legal. Eu gostei muito da maquiagem, que é a parte que me apetece, que eu sou maquiadora. Gostei da maquiagem. Agora, a roupa, sinceramente, me lembrou aqueles trabalhinhos que a gente fazia na escola, que pegava as bolinhas de papel crepom e ia colando no desenho para colorir. Foi isso, sabe? Outra coisa que me incomodou muito foi a questão da asa, que ela fez a asa com aquela pipa. Só que uma pipa estava virada de frente, a outra estava de costas. Indo agora para as críticas, gente. Primeiro eu queria falar o quê? Eu queria falar da jurada, que foi a atriz Nicola Coughlan. Eu achei ela muito, sabe, engraçadinha. Toda hora alguém aparecia, ela fazia uma piadinha. Eu adorei essa menina, gente. Ela é a que tá no Bridgerton, não é? Ela tá no Bridgerton, eu não assisto Bridgerton, mas eu pesquisei porque eu gostei muito dela também, achei bem, bem divertida. E tava com uma make ótima também, né? Agora, as críticas mesmo, gente, eu não entendi. Primeiro, eu tenho que falar, eu sei que eu já falei isso várias vezes aqui durante o vídeo, mas eu não entendi. Como que a Charity ficou safe e a Crystal não? Putz, eu acho que, pra mim, pelo menos, faz sentido a Crystal no top, sendo bem honesta, porque eu acho que foi tão tudo no lugar, tudo com tanta perfeição, etc. E eu acho que o que acontece, a Charity, ela tem uma coisa muito legal, que ela é muito única, mas ela também muda de look para look. E às vezes num programa tipo Drag Race, isso te atrapalha um pouco. Ainda mais nos primeiros episódios, porque a pessoa ela fica assim, tá bom, mas quem é ela? Porque você olha pra Charity no primeiro e você pensa, putz, então será que ela só faz esses looks meio com coisa meio de bicho, com a cara parecendo de extraterrestre, tipo aquele da rosa que ela usou, das flores, e aí o coelho, será que é isso? Mas aí ela aparece mais subversiva do amarelo. Qual que será que é a dela? Eu acho que os jurados ficam meio assim ainda, entendeu? E aí a gente vai o quê? Pro Untucked agora. E o Untucked é aquela coisa de sempre, né? Primeiro vinha, ai, só beber água e falar mal dos outros. Beber lá o drink e falar mal dos outros. Agora teve o quê? A alfinetada rolando solta. Charity falando, Crystal, você acha justo você estar no top por ter pedido tanta ajuda assim? Eu achei estranho a Charity falar isso, mas eu acho que foi uma coisa assim. É que eu. They are pressed. Elas estão. Tá todo mundo meio ali se sentindo quase que atacada pela Crystal. É porque a Crystal tá sendo muito boa nos desafios, porque a Crystal, ela ganhou dois desafios seguidos. Ela tá sendo elogiada pelos jurados, querendo ou não. Eu sempre dou risada com essa crítica que às vezes vem do jurado, tipo, você é perfeita demais. Tipo, tá bom, moço, o que que eu vou fazer? No próximo eu vou chegar aqui com a minha peruca descolada. Eu sempre fico meio assim, principalmente quando é uma crítica sobre runway. Eu acho que eu, por exemplo, não saberia se alguém chegasse a falar uma coisa dessas pra mim numa runway. Eu não ia saber o que responder. Tipo, tá bom, o que que eu faço então? Porque num desafio a gente até entende se soltar mais, mas numa runway, o que que você vai fazer? A gente também teve mais uma alfinetada ali que foi a Vanity com a Scarlett. Tipo, ah, eu achei que você ia pro bottom. Eu achei que você não ia estar no top, não. Ela vira. Oi, tudo bom? É, foi bobo também, foi bem bobo. Acho que a Vanity ali naquele momento ela foi o quê? Delusional, né? Ela foi delusional. Decidindo falar dessas coisas assim, sendo que ela tava, mas eu entendo, a Vanity eu já entendo um pouco mais, porque tá ali, ela fala no. Eu não lembro exatamente se é nesse episódio ou no anterior, que ela fala que ela, né, tipo, ela é a única queen preta na competição, então ela sente uma pressão a mais. Mas também vou dizer que eu sinto que a Scarlett, ela tem. Eu acho que a Scarlett tem uma coisinha meio shade. E uma coisinha meio útica, eu vou ser sincera.
sabe, da Urika, que a Urika era tipo, eu sou do bem, eu sou boazinha, mas aí, tipo, quando desligava as câmeras, ela não era bem assim. Sabe aquele vídeo da Rissa Lee? Ela é tão boazinha, ela é tão galera. Eu lembro um pouco disso, que eu fico tipo assim, ih, gata! A gente tá no meio de um monte de drag queen. Você tá falando que é muito missionária da paz? Eu já fico preocupada. Eu já fico preocupada. Então, eu tô assim, de olho na Scarlett, que eu vejo ela dando umas alfinetadas. Mas sem que as pessoas vejam. Então... Acabou o Untucked nessa alfinetada pra lá e pra cá. A gente volta pro palco principal. A Scarlett ganha. E assim, por um lado eu fico... Finalmente alguém tirou o monopólio dos wins da Crystal. Mas por outro lado eu fico... O que que tá acontecendo aqui? Porque, vamos lá, se você pensar assistindo o episódio, não faz nem muito sentido, considerando que o primeiro look da Crystal... o primeiro look da Scarlett nem foi tão elogiado. Ele chegou a receber críticas. E a crítica da Crystal foi... Você é muito perfeita. Tipo assim, eles realmente foi aqueles momentos em Drag Race que eles estão tentando tirar leite de pedra pra provar que a decisão tava correta. Mas a gente sabe que tava estranha ali, sabe? Ela poderia sim ter ganho a terceira vez consecutiva. E a Vanity tava toda confiante, né? Que ela ia ser salva, porque de todo mundo do bottom ela provavelmente recebeu as críticas que ela considerou as mais ok. Mas aí a RuPaul fala assim, ô Choriza, então, você vendeu histórias ótimas. Ela chega a falar que o look da menina tava ruim, que a gente já falou aqui que não estava. E fala, basicamente, você tá salva pelo seu carisma. É, mas Drag Race, eu acho que drag é muito sobre isso também, né? Você pode usar a roupa mais linda do mundo. Você pode usar a roupa mais incrível do mundo. Mas você tem que saber vender também. Você tem que saber fazer as pessoas entenderem que aquilo faz parte de você e não é só um look caro. Porque o look caro, amor, se você emprestar pra sua amiga, ela também vai vestir. Se você emprestar pra outra drag que você nunca viu na vida, ela também vai vestir. A questão é, você consegue vender aquilo? Eu acho que a Choriza vendeu. Quando eu falo que, tipo, eu acho que não era... pra Vanity tá ali dublando, não é nem a questão de, tipo, eu acho que a Choriza devia estar no bottom. É porque eu realmente não acho que a Vanity, apesar de todos esses detalhes que a gente falou na parte da runway, eu não acho que ela entregou um trabalho ruim a ponto de, ai, vou pro bottom. E aí a gente vê esse lip sync aí delas duas, que foi I've Got the Music in Me, não lembro agora quem canta. Mas eu senti o quê? Eu senti que a Vanity, ela entregou tudo que ela tinha pra entregar. E a Veronica, ela também deu um show, só que eu senti que a roupa tava segurando um pouco dela, porque ela ficou também, né, arrancando tudo, rasgou tudo, tirou a pipa, tirou tudo. Ela parecia mais preocupada em se livrar da roupa que tava prendendo ela do que, de fato, entregar uma performance. O que você achou do lip sync, Kit? Eu acho que eu nem tenho o que acrescentar, assim, porque eu acho que você falou tudo. A Vanity, ela entregou. A Veronica, ela foi bem. Só que a Veronica tava muito preocupada na roupa, que tinha que cair, caiu uma asa, ela ficava meio... Dava pra ver a cara dela meio desespero quando você tentou tirar um negócio, mas você saiu inteiro. E aí, deu no que deu, né? Foi triste ver a Veronica sair, porque a gente sabe que ela foi bem na temporada passada. Se não fosse a situação do Covid... É, ela seria uma forte candidata à coroa, eu acredito. Perdemos duas grandes competidoras nesse episódio, porque a pobre da Victoria, né, saiu pra poder cuidar do joelho dela, a Veronica foi eliminada, porque, né... Então, fiquei assim, triste, mas é o justo a se fazer. A Vanity levou, o lip sync foi bonito, e é basicamente isso. O episódio acaba por aqui. Mas enfim, estamos finalizando aqui mais uma review. Gostaria de agradecer a Kiri pela presença. Muito, muito, muito obrigada por você ter vindo aqui. Volte sempre, por favor. Obrigada, Mori, pelo convite. Adorei participar. Meu Deus, como fazer review é uma coisa assim que a gente precisa falar bastante. A gente falou horrores, mas eu espero que você que está assistindo também tenha gostado.
E não deixa de me seguir em outras redes sociais. Eu tô arroba kitkawakubo em tudo. KitKawakubo. Olha que fácil. E eu tenho canal no YouTube, Instagram, TikTok, Pinterest, amor, eu tô em tudo. É só me procurar que eu vou estar lá, tá bom? É isso, Lu, muito obrigada. Um beijo. Obrigada. E, gente, eu vou deixar aqui, né, todos os links para vocês encontrarem a Kirita, as redes sociais inteiras, canal de YouTube, Instagram, tudo. Vai estar tudo aqui embaixo também. E se vocês quiserem, né, me seguir também, também vai estar tudo aqui na descrição do vídeo, assim como o link da campanha no Apoia-se, o clube do canal. Se você quiser mandar uma gorjetinha ali no PicPay, tem também o link aqui embaixo. Muito obrigada por assistir o vídeo. E eu vejo vocês no próximo vídeo aqui do canal. Beijinhos. Tchau. Bye.